O jogador do Igor que marcou o Tony. Bola para a área, chegou para o Bergson, posição legal, bateu para o gol! Gol do Náutico! Aos 44 do primeiro tempo, lançamento para Bergson. Dominar e girar para o gol, bater na saída do Eduardo Martini, em posição legal. Olha só o lançamento do Marco Antônio. O domínio do Bergson. Dominou com o pé direito, girou e bateu cruzado. Tirou do alcance do Eduardo Martini. Para balançar na rede, para fazer o gol, para comemorar aqui na Arena de Pernambuco. Bergson, Náutico 1-0 para o Brasil. Quinto gol do Bergson. Acompanha o passe na frente para o Rony. Rony entrou na área. Rony fez o passe. Passe pro gol! Gol do Náutico! Aos 37 do segundo tempo, Rony tentou fazer o passe. A bola desviou no Marcão no meio do caminho e entrou. É o segundo do Náutico. Ele viu o Vinícius. Vinícius pediu a bola. Ele tentou fazer o passe e gol contra de Marcão. Segundo do Náutico, 2-0 para cima do Brasil de Pelotas. Agora o torcedor respira um pouco mais aliviado aqui na Arena de Pernambuco. Chiquinho, 2-0 no contra-ataque.